Ó, chegamos aqui, o gato tá lá embaixo, dá uns 500 metros, aqui tá Thor, Rec, Saddam, Maia. Look, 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 look. Away. Saddam. Saddam, come here. Saddam, come here. Saddam, come here. Atrás. E como tinha um lotinho aqui, ó, eles vieram pra cá. Olha lá onde eles estão indo buscar um gado lá, ó. Uma experiência. Saddam tá pegando primeiro aquele animal. Tá vindo aquele boi lá, ó. Pegando aquele boi que tava separado. Tá trazendo pra boiada. Olhar, rapaz. Nem eu tinha visto os boi lá, ó. Eu tô vendo que eles estão correndo tão aberto. Olha lá onde eles foram buscar dois boi, gente. Não, esses cachorros são magníficos. Eles prestam atenção no serviço mesmo. Eles não dá ponto sem nó, não. Essa equipe é boiadeira. Vamos lá, juntaram os bois que estavam separados, sozinhos, sem auxílio. E agora estão, agora vão vir, agora começou a mexer o lote grande, ó. Tem um boi lá na direita, vindo lá atrás, ó. Os cachorros foram lá, se preocuparam em buscar ele. Essa família do Thor, que ela tem de diferente, que não precisa de treinamento, essa questão de visão de rebanho.
Isso aí não é nem adestramento, isso aí é genético. Eles prestam atenção no serviço, não deixa nada para trás. Esse gado vai para um confinamento agora dia 28 de julho.